Hello, people. How are you? Okay, it's our first lesson, book one, unit one. And I'll be here to teach you everything about this book and the other one's books. We'll be together in the six books we have. So you need to be here with me, and I hope I can teach you well the vocabulary, the questions, answers, grammar, curiosities, everything you need to know about in English, the difference about British English and American English. So, this is it. Uma tecla SAP pra gente. Eu disse que eu espero ser útil para vocês e ajudar vocês nesse ensino de inglês. Essa é a nossa primeira lição, né? Unidade 1 do livro 1. E eu vou estar aqui com vocês até o livro 6. Então, vocês vão enjoar dessa voz que vos falam. Eles falam, sei, ó, que português maravilhoso aí. Vão acostumando comigo. Então, vamos lá, gente. Let's start Unit 1, Book 1. So repeat. How are you? How are you? A name. A name. Hello. Hello. What? What? What is? What is? My name is. My name is. Your name is. Your name is. A surname. A surname. So, okay, repeat these examples with me. My name is John. Your name is Cindy. My surname is Smith. Então, meu nome é John. Seu nome é Cindy. Meu sobrenome é Smith. So, let's practice. Hello, my name is John. Hello, my name is Cindy. Olá, meu nome é John. Olá, meu nome é Cindy. What's your name? My name is Thomas. Qual é seu nome? Meu nome é Thomas. What is my name? Your name is Alex. Qual é meu nome? Seu nome é Alex. What is your surname? My surname is Jones. Qual é o seu sobrenome? Meu sobrenome é Jones. What is my surname? Your surname is Smith. Qual é o meu sobrenome? O seu sobrenome é Smith. So repeat. How are you? How are you? I'm fine. I'm fine. Thanks. Thanks. How are you? I'm fine, thanks. Então, como vai você? Eu estou bem, obrigado. Ok, repeat. My, my. Your. His. Her. My name is Jack. Your surname is Jones. His surname is Smith. Her name is Cindy. Meu nome é Jack. Seu nome é seu sobrenome é Jones. O sobrenome dele é Smith. E o nome dela é Cindy. Então vamos fazer uma curiosidade sobre isso. Vocês estão sendo apresentados para quatro adjetivos possessivos em inglês. My, your, his e her. Bom, o my, ele engloba quatro palavras em português, porque ele engloba o masculino, o feminino, o singular e o plural. Então, ele é meu, meus, minha e minhas. O your, mesma coisa. Ele é seu, seus, sua e suas. Uma curiosidade. Em português, a gente sem... Às vezes a gente coloca o possessivo igual à mesma estrutura do inglês. Por exemplo, my name is Jack, meu nome é Jack. Your name is Jones, seu sobrenome é Jones. Mas em outros,
como dele e dela, a gente joga o possessivo para o final, né? Para o meio, na verdade, para o meio da frase. A gente fala, o sobrenome dele é Smith, o nome dela é Cindy. Em inglês, não. Todos os possessivos, ele começa a frase, ele vem antes da posse. Então, que nem meu nome, my name. Seu sobrenome, your surname. O sobrenome dele, ó, o sobrenome dele a gente fala assim em português. Em inglês fica como se fosse dele sobrenome, his surname. O sobrenome dela, her surname. Então fica tudo no começo da frase, antes da posse. Espero que tenha ficado claro. Com os exemplos agora vocês vão enxergar isso melhor. Então vamos praticar. What is your name? My name is Jack. Qual é seu nome? Meu nome é Jack. What is my surname? Your surname is Jones. Qual é meu sobrenome? Seu sobrenome é Jones. What is his surname? His surname is Smith. Qual é o sobrenome dele? O sobrenome dele é Smith. What's her name? Her name is Cindy. Qual é o nome dela? O nome dela é Cindy. Okay, now let's learn the numbers from 1 to 10. So repeat after me. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Então, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Uma única curiosidade aqui, cuidado com a pronúncia do número 3. A gente tem que colocar aquela linguinha de cobra e falar 3, né? 3. Se a gente falar 3, né, a gente está falando árvore, então cuidado, né? Dá uma puxadinha na língua, é difícil isso no começo, eu sei, a gente vai praticar muito esse som do TH, mas a pronúncia certa, three. So, ok, repeat, a fun number, o, double, double. Então, quando a gente for falar o número zero em um telefone, né, num número de telefone, a gente fala ou. Enquanto a gente tem um número duplo, né, por exemplo, 77, 22, 44, a gente usa a palavra double. Então a gente fala double 7, double 2, double 4. So let's see these examples. My phone number is 501 123 677. Meu telefone, né, meu número de telefone é 501-123-677. Her phone number is 322-462-6600. O número de telefone dela é 322-462-608. Em português, quando a gente usa o número 6, né, para telefone, a gente fala meia. Em inglês, eles não têm costume, né, de falar meia. A gente fala meia porque 6 e 3 é muito parecido e para não confundir. Em inglês, não, né? 3 é 3 e 6 é 6. Então, eles não têm essa necessidade de falar meia. Eles falam 6 mesmo, né? So, ok. Let's continue. What is your phone number? My phone number is 622-529-1000.
172. Qual é o seu número de telefone? Meu número de telefone é 622-529-172. What's her phone number? Her phone number is 234-908-461. Então, qual é o número de telefone dela? O número de telefone dela é 234-908-461. Okay, repeat. Nice to meet you. Nice to meet you. Two. Nice to meet you. Nice to meet you too. Então, muito prazer. O prazer é meu, ou muito prazer também. Ou igualmente, a gente pode traduzir esse nice to meet you too de várias maneiras. Okay, hello, my name is John. Hello, my name is Cindy. Olá, meu nome é John. Olá, meu nome é Cindy. Nice to meet you. Nice to meet you too. Muito prazer também. O prazer é meu, ou igualmente. Okay, repeat. Mister. Mister. Mrs. Mrs. Miss. Miss. I am. I am. Am I? Am I? You are. You are. Are you? Are you? Yes. Yes. I am Mr. Smith. You are Miss Jones. Bom, antes de traduzir isso, eu quero dar uma explicação desse bloquinho de vocabulário. Sigla MR, a gente pronuncia Mr., né, como vocês viram, e a gente escreve MR. MRS, né, a gente escreve MRS, mas pronuncia Mrs. E Miss a gente escreve e pronuncia normal. A diferença entre as três. Mister é usado para homens, tanto casados como solteiros. Mas em português a gente tem o costume de usar o título, né, senhor, né, ou seu, né, a gente fala muito seu, com o nome, né, de um homem, né? Então a gente fala seu José, seu João, seu Paulo. E em inglês, não. Em inglês a gente tem que usar o sobrenome. Por isso lá embaixo, I am Mr. Smith. Eu sou o senhor Smith. Ele não poderia falar I am Mr. John. Já fica errado. Então, Mrs. é a mesma coisa. A gente fala senhora ou dona, né? Então, a dona Maria, ou dona Ana. Já em inglês, eles falam senhora com sobrenome, né? I am Mrs. Brown, né? Eu sou a senhora Brown. E Miss é o único que raramente eles usam com um nome mesmo, que nem Miss Mary, né? Senhorita Mary. Então, o Mrs. é para mulheres casadas e o Miss para mulheres solteiras. Então, isso dá uma abertura para chamar a mulher solteira pelo nome, né? Miss Mary, ou às vezes, né, se a gente quer ser mais formal, a gente usa o sobrenome Miss Jones, né? Senhorita Jones. Bom, aqui também nesse bloco, reparem que tem I am, traduzido como eu sou, e am I, também, né, como eu sou, um pontinho de interrogação. Vocês vão ver, né, nos futuros capítulos do livro, que o verbo to be, que é o nosso famoso verbo to be, quando ele vai para a interrogativa, o verbo troca de lugar com o sujeito. Então, na afirmativa eu falo I am, eu sou. Né? Na interrogativa, eu troco o verbo de lugar com o sujeito. Então, am I? Eu sou. Então, em português, dá o mesmo, a mesma tradução, o mesmo sentido. Só que um você está afirmando, o outro você está perguntando, questionando.
Mesma coisa aqui, ó. You are é uma afirmação. Já uma pergunta, eu troquei o are de lugar, ó. O are é, que é o verbo, foi para frente do sujeito. Are you? Então, você é. Vocês vão ver muitas dicas disso ainda nas próximas unidades. Mas vamos praticar um pouquinho então dos títulos, né? Mr., Mrs. e Miss. E um pouquinho do verbo to be. Então vamos lá. Am I Mr. Smith? Yes, you are Mr. Smith. Eu sou o Mr. Smith? Sim, você é o Mr. Smith. Outra dica é nisso, ó. Quando tem o am I, vocês não falam desse jeitinho que eu falei separado. Am I. A gente fala junto. Am I. E eu sei que é estranho a gente fazer perguntas para a gente mesmo, mas para praticar, né, a gente tem que fazer. Então, am I Mr. Smith? Yes, you are Mr. Smith. Are you Miss Jones? Yes, I am Miss Jones. Você é a senhorita Jones? Sim, eu sou a senhorita Jones. Are you Mrs. Black? Yes, I am Mrs. Black. Você é a senhora Black? Sim, eu sou a senhora Black. Então, obrigado por estarem aqui comigo nessa primeira aula. Nós vamos ter várias, como eu disse, seis livros pela frente. So, see you in the next lesson, and the next one, and the other one, and the other. So, thank you for watching. Bye!